Olá a todos, pessoal, eu sou o João Cardoso e hoje estou aqui com mais um vídeo. Neste vídeo vou mostrar o meu novo animal. Nós ainda não lhe demos o nome, ponham aí nos comentários o nome para o novo animal. Ele já está aqui em minha casa, eu já o fui buscar, meu pai foi o buscar. Está aqui sol, eu não sei se vocês estão a ver. Cadu! Eu chamei o Cadu porque ele é muito fofinho. Cadu é um nome para os... E olha quem está aqui. Está aqui o meu Cadu. Já se atirou para cima de mim. Olhem aqui. É este aqui. Epá, o coisa do mercado chegou, por isso é que está a fazer tanto barulho. Este é o meu cão. Este aqui é o meu cão. Estão a vê-lo, pessoal? Este é o meu cão. Há aqui mais cães da vizinhança, há muitos cães nesta vizinhança. Se vocês não viram, é normal porque... Cadu, anda cá. Ele veio, olha. Cadu, olha, Cadu, olha. Afinal ele já tem nome. Estava a brincar, pessoal. Cadu, não ladra, não ladra. Não ladra. Cadu, anda. Anda, Cadu, anda. Ele está um bocadinho treinado, por isso é que eu disse que eu já o tenho há um bocadinho de tempo. Estão a ouvir-o a ladrar, pessoal? É este o meu cão. Eu não sei se vocês o estão a ver, eu vou levar para um sítio com sombra. Pessoal, eu pus o tablet no chão porque... Anda, Cadu! Anda! Anda, Cadu! Anda! Anda, bebê! Cadu! Pus o tablet no chão. Mas agora eu vou-vos mostrar mesmo quem é o Cadu. E vocês vão ver melhor. Pois abre uma porta, avó. Cadu. Pessoal. Larga, Cadu. Cadu. Para. Este é o meu Cadu. Olhem só. Olha. Cadu. Olha aqui o Cadu. Vejam o Cadu. Pera, eu vou-vos mostrar. Espera aí. Olha. Estão a ver? Olhem lá tirar-se. Ali ele. Estão a vê-lo, pessoal? É que eu não sei se vocês estão a ver, ele está-se a tirar para cima de mim, isso, e... Viram? Cadu! Não. Chega, Cadu. E o vídeo fica por aqui, espero bem que tenham gostado. Ponham um gosto, subscrevam-se e tchau.